Hoje o Sapulha vai mostrar para vocês como faz pamonha do jeito certo. Olha o milho aqui, bora lá! É no braço mesmo. Milho ralado na raça fica mais gostoso. Festa junina na selva, Aqui é pamonha raiz, feita na força e no mato. Essa aqui tá no capricho, Se liga na dobra da pamonha artesanal. Aqui não tem barbante, é nó de palha mesmo, do jeito que a natureza manda. Agora é só deixar do bafo do mato, daqui a pouco tá no ponto. Olha isso, a pamonha derretendo no meio do mato, coisa linda. Nossa senhora. Isso aqui tá coisa de outro mundo,